9:27. Estamos aqui com o candidato a vereador, o Sandrinho, do PSD. Mas hoje, aquele, a presença dele aqui, a gente sabe que, que nós passamos aí na quinta, sexta, sábado. Parece que ontem também começou novamente com alguma... O Sandrinho veio aqui para... Ele trabalhou demais nessa briga contra essa situação toda aí. E ele poderá nos falar com mais clareza tudo o que aconteceu realmente em loco, né? Porque você participou tanto na ajuda da Apaga os Incêndios, como também da limpeza das escolas, enfim. Bom dia, Sandrinho. Bom dia, Wilson. Bom dia, Vitinho. Bom dia a todos que nos acompanham aqui por STVI. E é isso aí. Nós vivemos eu digo assim, tinha um filme muito famoso, chamava Inferno na Torre. E eu acho que quinta e sexta à noite, um troço de maluco. Isso, Andrei, pelas mídias, pela rede social, a gente acompanhou muito o trabalho de vocês através da Infinity, que teve um papel fundamental com os pipa de vocês, né? Então, você podia contar um pouquinho, né, Wilson? Ele podia poder falar para nós o que aconteceu. Bom, primeiro eu quero agradecer aqui pelo convite. E é triste o acontecimento que tivemos aí. Perdemos um grande amigo, né? Que ele me fez o convite. E era para ele. No dia ele até brincou comigo. Falou: não, você já está aqui, dá uma entrevista, fala alguma coisa agora. Falou: não, Zé, vamos deixar. Você não aguardou para. Deixou, marcou para amanhã, né? Então vamos deixar para amanhã. E à noite eu. Quando eu acordei na manhã, eu vi essa triste notícia, né? E eu não estava nem em Sertãozinho, né? Eu tinha que fazer uma viagem de urgência, então não pude nem ir no velório. Então fica aqui os meus sentimentos à família, né? E quem conhecia o Zé, eu conheci ele na Câmara Municipal. Graças a Deus a gente sempre brincou e nós nunca teve uma desavença entre eu e ele, você entendeu? E o que fica é as lembranças, saudade. E isso a gente não tem como fugir, né? É o caminho de todos. Hoje nós estamos aqui, amanhã o tempo é de Deus. Então é. E começando, como vocês mesmos disseram, na parte de incêndio, a gente trabalhou arduamente, porque constantemente os fogos, né, de incêndio. E a gente tinha uma preocupação no último dia, quando começou a dar pico de energia, que a gente ficou preocupado que não teria onde carregar os caminhões, se ficaria sem energia. O caminhão pipa, ele carrega, você entendeu, em qualquer rio. Mas hoje, com essa seca de rio, você não consegue, às vezes, alcançar a distância da água. Então, iria prejudicar muito. E veio uma luz que pedimos uma ajuda para a empresa de Sertãozinho, Serquímica, e ela... Prontamente já enviou os caminhões para que não, se continuasse, não faltaria água para poder abastecer os bombeiros. Então, quero agradecer aqui as empresas parceiras que acompanhou, né? Esses guerreiros, os bombeiros, que são linhas de frente, os bombeiros civis, a guarda municipal, o próprio doutor Ilcinho, né, que acompanhou, entrou em todos os lugares, acompanhou, tirando as famílias, e enquanto corria, muita coisa acontecendo, e família, nós chegamos a sair numa fazenda, e tinha pegado fogo numa casinha, e a moça com o cachorrinho no colo dizia assim: moço, me socorre, paga a minha casinha, moço, nós estamos sem água. É triste, nós tínhamos acabado a água do pipa, você entendeu? E a gente às vezes quer socorrer tudo, mas tem lugar, Ilso, que quando o fogo começa, um fogo pequeno, você consegue manter. Mas como está muito seco, e a nossa região é uma região que tem colhedeiras de cana, e isso vira um tambor de pólvora, na verdade. Porque o incêndio ele começa pequeno, mas depois que ele se espalha, a pólvora, você põe fogo, ela faz assim. A palha da cana é a mesma coisa. Ela anda por cima e vem para trás, vem queimando o resto. Você entendeu? E o vento intenso que havia na nossa cidade, você entendeu? Porque o fogo, a caloria do fogo, ele proporciona isso. Ele traz o vento junto. O fogo não é só o fogo. Você entendeu? Ele traz a parte de fumaças, traz a parte de cinzas, de cana, você entendeu? Fagulha, né? A fagulha toda, você entendeu? E vira esse tormento que passamos esses dias, que começou na semana, mas na quinta, sexta e sábado
foi um dos piores dias. E queria te perguntar até esse ponto. Qual dos dias foi o dia mais assim, aquele que você falou assim, puxa, hoje está impossível? Foi na quinta, na sexta ou no sábado? Qual o dia que foi que foi. Não tinha condições, você, a coisa desandou. Qual foi? Eu quero agradecer os amigos que me ligaram, todos preocupados, várias fazendas, né, ligando, pedindo apoio e pessoas cobrando da gente. Falaram, olha pessoal, nós estamos na pista, nós não temos condições de entrar. Mas no sábado foi um dos piores dias, onde desceu ali Vassoural, desceu lá em cima também na Experimental, que começou a ir para as fazendas, ali no Parque Ecológico, que eram vários focos de incêndio, você entendeu? Pletotec, e começou a ligar de todos os lados. Aí fica difícil, trânsito, você fica sem linha, né? E ainda assim, o trânsito parou, a gente não tinha como chegar, e a gente dependia de quem? Desses guerreiros, o bombeiro, com a sirene, abrir o caminho para vocês. Os caminhões estão passando para a gente estar levando socorro às famílias que estavam necessitando. Aqui na Paineira, você entendeu? Precisava os caminhão-pipa, em particular, que é o caso de vocês, também poder ter aquela sirene, né? Aquele negócio lá de poder abrir caminho, né? Quando vocês for passar. Tem coisa que a lei não permite, né? Pois é, então, mas você não vê que num momento desse, acho que serve de... Tem tantas leis, né? Porque o bombeiro, quando vem, ou a ambulância, todo mundo abre para eles passar. E de repente o caminhão... Mas eu penso assim, que quando se torna uma área que é da segurança, o bombeiro, guarda rodoviário, que foi um empenho total, grande, todo mundo, não podemos fazer esquecer críticas, de ninguém, né? Não podemos fazer críticas sobre ninguém, porque todos que estavam ali, gente, todos que estavam ali estavam empenhados em resolver o problema e socorrer. Resolver o problema, independente de que vem avião, helicóptero, nós estávamos ali para isso, empenhados para isso. Tanto que no sábado, era mais ou menos uma meia-noite e meia, quero mandar um beijão para minha esposa Pâmela, ela estava comigo, eu e ela, porque, como eu disse, de manhã eu passei mal, porque fazia 3 dias, eu não conseguia dormir, porque eu tenho uma experiência de foco no incêndio de cana. Você fez isso, né? Trabalhei no Pinhata. Só que lá é um fogo controlado, né? Sim. Quando você vai pôr fogo num talhão, eu vi outro dia o cara rodando, pondo fogo, aí o pessoal, aí quem tá pondo fogo? Aquele fogo lá é um fogo controlado. É um fogo controlado. É um fogo de encontro. É um fogo de encontro, entendeu? É um encontro para você matar o fogo ali no meio. Mata no meio. Só que nós estávamos com uma proporção tão grande na região toda, no estado, que não era uma cidade, era várias, era vários pontos da cidade. Então, assim, não é normal o que aconteceu, não é normal, você entendeu? Tipo assim, um foco de incêndio, ele esparramar, tudo bem, mas você pegar várias regiões e você olhar para todo lado... Na verdade, começou lá, até no Mato Grosso teve, né, para todo lado. Lá no Amazônia, em Brasília, morreu. O negócio foi orquestrado, né? Parece que foi orquestrado aquilo, né? Você vê que as pessoas morrem para tentar salvar outras vidas. Elas dão as vidas por essas pessoas. Ô Sandrinho, mas vamos pôr fogo nessa conversa aí. Nas redes sociais, saiu muito que a Câmara de Vereadores não aprovou a prefeitura ter um caminhão-pipa. Tem isso mesmo ou é conversa fiada? Olha, foi mandado um projeto para a Câmara Municipal. Eu não lembro dessa sessão da Câmara que não aprovou a compra do caminhão-pipa. Pedindo a votação, às vezes cobram. Essa seca, normal, a pessoa... A água dá falta, porque a pessoa quer lavar o carro, a pessoa tem que tomar banho, tem que lavar a roupa, tem que limpar a casa. O brasileiro tem que ter essa limpeza, né? E as pessoas que têm água na torneira, se ela vê uma cinza, ela vai jogar uma água, vai querer lavar o carro. É lógico, é natural. Vai olhar para o quintal do vizinho. E veja bem. Olha vocês em ação aí, ó. Sim, nesse momento aí a dona Pâmela, que estava no canhão. Estava lá. Você não viu? Você tinha que ter virado. Nesse dia eu estava de motorista. Também, eu troquei. Família que apaga fogo unida. Foi homem em todo lugar. Demonstração. Sim, eu acabei de dizer que eu fiz uma troca. Só para concluir essa fala dela, Vitinho, é assim. Não, mas eu quero saber, a Câmara votou ou não votou para comprar o PIB? Deixou, senão eu vou perder o raciocínio. Já vamos entrar nesse assunto. Nós temos quase 1h30 para falar sobre isso. Tá bom, você tem mais 15 minutos. Tá bom, mas dá tempo. O tempo é o tempo de Deus. É assim, Vitinho, ó.
Os funcionários, eu como tenho uma experiência na área da queima de cana, porque nós estávamos com foco em mata e cana. Foco em mata, o bombeiro, ele entra e combate. Na cana, nós combate, nesta maneira que vocês estão acompanhando aí. Pelo caminhão pipa, você faz a resfriagem, acalma o fogo, e aonde você vai apagando que o fogo está morrendo, tá vendo? E não tinha como chegar naquele fundo lá. É. Porque ali tinha várias curvas de nível, o caminhão não tinha como chegar. Então nós fizemos esse contra, que você acabou de falar, e a gente foi esse apagando. Esse fogo era onde? Esse daqui é no fundo do Copersuca, ali da Triex. Puxa, Triex. Ah, tá. Triex, estava enorme, estava no meio da mata, então a gente acompanhou para poder fazer esse trabalho. Então nós colocamos e terminou aí o fogo. Acabou. Bacana. Você entendeu? Então foi o último fogo que a gente apagou no sábado, era mais do sábado para o domingo, uma meia-noite e meia. Oh, pela experiência, ou seja, a hora que o fogo chega ali, ele não passa para cá, ó, porque ele já apagou ali. Aí já acabou. Pela experiência da Pâmela, e ela já trabalha no bombeiro também. Aí, olha, gente, lá, quando... olha lá, olha o dedão dela, para ver que ela mesmo, dá para falar que não é ela não, olha lá. É, o radinho, e eu falando com ela, olha, chuveira, ah, joga longe, né? Sim, sim. Então, eu a só... gente tem o contato. Como, sugestão para você, você fica preocupado, a hora que você chegar em casa, fazer hoje eu estou pegando fogo. Cuidado. Cuidado! Não, eu falei. Cuidado! Você acha que eu não falei? Se você abrir a porta e falar, hoje eu tô pegando fogo, peraí, eu vou te apagar o fogo. Vitinho, vou te dar um conselho, não faça isso, que eu falei isso daí, sabe o que sobrou pra mim? Tá pegando fogo? Ó, o quintal tá pra lá. Então, não faça isso, meu amigo, entendeu? Então, o conselho já, não faça isso, vamos tirar essas ideias de lado. Então, Vitinho, então é isso, você entendeu? E o pessoal tava ali cansado, né? Porque não conseguia nem fazer a conta do bombeiro. Você não tem nem equipamento de proteção. Eu fiquei preocupado, porque a experiência minha, você entendeu? E eu não poderia deixar, a empresa tem o equipamento. Um caminhão pipa hoje, dependendo do caminhão, R$1 milhão. É por aí. Entendeu? Então, veja bem, se você coloca... Devidamente equipado, né? Sim, se você pega um motorista e o ajudante, o nosso caminhão... É cidade. O nosso caminhão não consegue, você entendeu, entrar num canavial de cana. O caminhão da usina, ele tem proteções, você entendeu? Tá. Ele tem proteção, vamos supor, o radiador. Se pegar uma cana no radiador, ele vai estourar o hélice, o caminhão já não tem como ir para lado nenhum. O caminhão vai ficar ali, não pode ir para lado nenhum, porque se você forçar, vai ferver o motor, você vai estragar o motor, então é um prejuízo muito grande. Então nós fizemos a parte... de mata, lateral, que essas coisas que nós fizemos, o nosso caminhão, você entendeu? E muitos incêndios de canavial, pelo carreador, a gente ajudou também a apagar. Nichacras, você entendeu? Muitas árvores queimando, você entendeu? No fundo da Gascal, nós estivemos lá à noite também fazendo socorro, no fundo da prainha ali, que foi muito intenso também o fogo ali. E isso eu peguei e falei, olha, vocês vão descansar que eu vou tomar. E eu acompanhei, porque eu tinha um medo assim. A experiência, você entendeu? Vamos acompanhar e vamos explicar para eles como faz. Gente, não se brinca com fogo. Não se brinca. Se você acha que você está longe, você está perto. O fogo é traiçoeiro. Você entendeu? Na mesma hora que o vento está à esquerda, ele pode estar à sua direita. Então a gente tem que tomar muito cuidado. É. Então eu quero aqui parabenizar a todos que fizeram essa força-tarefa, você entendeu? As usinas da região, as empresas que realmente se preocupou, você entendeu? Até porque a Ser Química tem, que trabalha com química, com ácido, um monte de coisa, o fogo muito perto, eles todos preocupados, então a gente tinha que realmente procurar a proteger. A própria Triex ali, é tudo inflamável ali, né? Esses patrimônios e fazer o mínimo para que ali não aconteça Triex, esse desastre. Ali na Triex, o que tem de inflamável ali é um negócio de doido. Nós temos vários pontos, né? É gás, é muita coisa, então a gente procurou fazer esse trabalho. Mas você sabe, ô Wilson, eu sei que você está doido para falar, para entrar aí, mas eu me lembro que eu fui até o Torres... Chegou um momento que as pessoas me ligou para mim, eu não conseguia falar. A pessoa vai para o médico, você não está bem. Eu cheguei a parar um pouquinho, mas eu não consegui. Não consegui dormir, não consegui descansar e tive que voltar para poder. Eu fui convidado um dia aí ali no bombeiro, porque ia chegar um caminhão pipa
um caminhão moderno e tal, o caminhão faltava falar. Até um deputado famoso aí que tinha conseguido o caminhão. E eu fui lá e eu fiquei de boca aberta e falei aqui, Wilson, você ainda não estava aqui na época, mas eu lembro que eu falei aqui. O caminhão, era, a capacidade de litragem dele era de não chegava a 7 mil litros d'água. E ele carregava, acho que 6 ou 7 bombeiros. Ele leva 7 bombeiros, mas a capacidade dele, que é um caminhão bombeiro, é de 7 mil litros. Eu fui muito crítico com relação a isso. Eu falei, o que é isso? Como é que você faz um caminhão que planta bananeira, faz não sei o quê, mas que leva 7 mil litros d'água? 7 mil litros d'água, isso não dá para nada. O caminhão de vocês é quanto? É uns 15 aí. 15 mil. É o dobro. 15 então, mil. E tem caminhão de 27. Tanque, de... Os caminhão tanque que foi da Serquímica tinha 20 mil. É. Tinha 5 caminhão com 20 mil litros cada. Aí. Olha. Então você fala assim, mas escuta, pode ser estratégico, né? Que é um caminhão que serve só de bomba para outro caminhão e tal. Sim. Mas eu achei estranho, pô, um caminhão com toda essa tecnologia, leva 6 bombeiros, não dá 1 litro de água para cada bombeiro. É o foco do bombeiro é um foco direto, né? Preventivo também, preventivo, né? E sim, mais preventivo. Sim. Acho que. Quando tem. O preventivo sim. É melhor do que o curativo, você falei quando isso. Quando tem um foco intenso, a gente, eles entram em contato e a gente acompanha com o caminhão pipa e a gente vai repondo a água para eles. Ô, Sandrinho, você falou da rapidez do fogo, eu nunca tinha passado por isso, você já deve passar a experiência aí. Eu, na sexta-feira, fui com o Cristian do Recreativo, nós somos em Dumont, que ele foi buscar o material lá, e a gente aproveitou, almoçou lá. E no nosso retorno, a 100 metros à nossa esquerda, ali perto da fazenda do pai do Fabão, do sítio ali do pai do Fabão, sim, né? O fogo estava vindo. Ali no Guerra. Isso, mas na caninha verde, eu falei, ô, Cristian, aqui o fogo não vai passar, vamos embora. Ele falou, não, vamos parar aqui. Cara, não deu, questão de segundo. Não, ele atravessou a pista e pegou naquela mata lateral do lado ali e foi embora o fogo. Foi, eu pelo amor, fazer Deus. Uma base. Aqui é o fogo está vindo. Aqui tem um carreador. Ah, vamos pôr a pista de Cruz das, de que vai para Dumont. Isso. Que vai para Dumont. Ali na SRS ali, a cana, o fogo tá vindo a favor. Aqui tem uns 15 metros mais ou menos de pista, por aí. As duas pistas. Uns 10 metros, 10 metros. Encostamento, tudo. É. Vamos pôr 15. Vamos pôr, jogava longe. De 15 metros, o fogo veio e aqui tinha o canavial. O fogo não pegou na beirada, ele pegou 15 metros para dentro e começou a queimar de dentro para lá. Aí complica. Ele pulou mais. No meio. Aquelas faíscas, né? Ele pulou lá no meio, você entendeu? Ele não pegou ali na beirada, ele não iniciou o fogo na entrada do talhão de cana, ele iniciou para frente. Aí não tem corda, fica tem. Muito. Não tem. É impossível. E voltando à pergunta do nosso amigo Vitinho. Vitinho, claro. Veja bem, Sertãozinho. Às vezes o abastecimento de água, e vou até falar aqui porque teve crítica de pessoas. Ele é igualzinho uma traíra em Saboada, ele não fala, sabe? Que não, teve crítica. Eu vou falar, pode ter certeza que eu vou falar. Teve críticas, bastante elogios, você entendeu? E pessoas todas, muita gente preocupada e muitos querendo fazer outros tipos outros tipos de coisas. Questionamento, né? E tal, e né, todo mundo acha que é fácil quando você está no incêndio, vai lá e põe fogo e calma. Não é assim. Quem está lá sabe o que aconteceu, o que passou. Principalmente quem está na linha de frente. E veja bem, quando às vezes você chega, você não consegue nem passar com o caminhão, porque o que está ali, ele está ali empenhado. A guarda rodoviária, ele não deixa ninguém passar. Não, você não vai passar aqui. Não, mas eu estou com o pessoal do bombeiro, você tem que explicar e conversar. O sargento tem que ir lá para poder liberar, tem que ter a liberação. Eles não liberam. Por quê? São vidas. Nós também temos os caminhões, mas nós também temos vida. Deu? Mesmo sendo PIP, então tinha que ter autorização. Então eles nos rádio, eles conversavam e liberavam o caminhão, que era então isso aí, tal lugar, então foi liberando. Entendi. E às vezes as pessoas. E para carregar esse caminhão d'água? Para reabastecer vezes, o caminhão. Nós vinha aqui na bomba, ia no balbo, todas as usinas estavam liberadas, inclusive o posto da Coab 3, quero agradecer o Leonide, que liberou importante, o posto, né? Liberou que é o posto, importante, tá saindo, já abastecendo. Tanto é importante perto, como jogar água, como quem abastece os caminhões. Muito rápido para carregar, de 3 isso. a 4 minutos, carregado, já sair, então, entendeu? E as pessoas fez um questionamento, e tipo assim, faltando água na cidade, e o caminhão da Infinity molhando o canteiro. Pessoal, pelo amor de Deus, o caminhão pipa da Infinity é caminhão para incêndio. Não se pode carregar água potável. É água não como potável. Como que eu vou carregar uma água numa lagoa, num rio e vou
vou carregar de água potável e vou levar para o cidadão beber. É a saúde pública, isso não pode. Nós não podemos brincar com esse tipo de coisa. Tem que comentários que temos que saber o que falar. Tem que procurar saber. O caminhão pipa de água potável, ela tem que ter o tanque de inox, por lei. Você entendeu? E é só água potável, não pode. Como que eu vou pegar uma água potável, você entendeu? E vou levar lá na casa do Wilson para ele beber. Essa água é uma água de rio, uma água contaminada, é uma água que cai uma capivara, que acontece alguma coisa. Água do cordão ali, morre. Né? É o desconhecimento, né, Sandrinho? Às vezes isso aí prejudica. Então, né? E voltando agora ao seu assunto, tá, vou direto ao seu assunto. O pipa era para comprar água abastecimento, potável. Foi mandado, você entendeu, para a Câmara Municipal, sobre o caminhão pipa, que você perguntou. E tinha vários projetos que era na área, você entendeu? Para o meio ambiente. Você entendeu? O pipa era para o meio ambiente, não água potável. Para água potável. Era para água potável água também. Água potável, sim. Era um caminhão. Às vezes, se tivesse posto água para todos, eles pensou que era só potável. Aí pro Otávio, ele falou, não, só o Otávio. Eu não sei o que eles entenderam, o que aconteceu, você entendeu? Eu sei que pediu acho que vista, depois pediu votou vista? Contra. Né? E, não pode, gente. E isso eu acho que, no meu ponto de vista, seria mais um, fez falta. Porque o Saemas tem os caminhões de socorro para abastecer, mas se tivesse mais um caminhão com 15 mil litros de água, teria ajudado muito na cidade e nos bairros que faltou água. Porque isso era visível. O fogo, a água, a bomba ela é tocada com o quê? Ela depende do quê? Depende disso aqui. De energia. De energia. Ele estava tendo muito pico. De energia. E a preocupação nossa, para que não deixasse de socorrer os incêndios, foi que as empresas nos ajudassem, como fez a Serquímica. Outras empresas, que mandou os caminhão, mesmo eles não tendo bomba, não tendo, mas o caminhão tinha como engatar a mangueira e sugar água para o caminhão tanque. Sugar água para o caminhão tanque. Teve uma parte que eles, o pessoal da segurança, eles se preveniu. Teve uma prevenção. Você entendeu? Isso se chama prevenção. Na falta da energia, a gente tem 100 mil litros de água aqui. Uma pergunta técnica, tipo, quantos caminhões entre as usinas, que também forneceram bastante caminhões para ajudar, quantos caminhões estavam envolvidos nessa tentativa de apagar esses incêndios? Quantos, mais ou menos, que você, pela sua experiência? Oi, Wilson, quando eu trabalhava a última, em 2020, que eu estava na Santa Inês, que hoje é Vira Álcool, nós tínhamos caminhão que acompanha os maquinários, que é a proteção, se pegar fogo ele socorre ali na hora, ficava o bombeiro dentro da usina e ficava vários bombeiros em pontos estratégicos. E eu acredito que até hoje seja assim. O Tom explicou isso. A Santa Elisa coloca, todas as usinas têm o bombeiro de estratégia, que está ali, ele vê o foco de fumaça e ele rapidamente ele vai naquele foco de fumaça. Pode ser um fogo que talvez o cara está queimando no fundo do sítio uma palha, mas ele tem a obrigação de ir lá. Lá para verificar. E na cidade é a mesma coisa. Tentei. Na cidade, tem um foco de incêndio aqui na Vila Áurea. A gente tem que ir lá. A fumaça, onde a fumaça há fogo, a gente tem que saber. Ah, não, é a fumacinha, está queimando uma palha ali numa horta e tal. Não, tem que ir lá. E orientar a pessoa a não fazer aquilo. Você entendeu? Esse é o trabalho. Certinho. E a gente faz esse tipo de trabalho. Ô Sandrinho, mas você não respondeu. Quantos caminhões, mais ou menos, você acha? Para a gente ter ou menos uma noção do o prejuízo que isso causa em toda a situação. Você acredita em uns 50 caminhões de todas as vezes? Não, muito mais do que isso. Muito 50 mais. Caminhão hoje. 50 caminhões hoje, eu calculo que pipa hoje, a Santa Inês hoje deve ter uns 20. Só ela. Você entendeu? Que ela hoje deve estar com 7 mil, 6 mil, que não tem uma área muito grande de cana. Mas você imagina uma São Martim, tem 200 caminhão. Porque se ela tem 40 frente, ela tem que ter 40 caminhão pipa, um em cada frente. Ela tem que ter um caminhão dentro da empresa. Ela tem que ter um caminhão para molhar estradão. Você entendeu? Olha só, é muito envolvimento. Eu queria aproveitar e não posso deixar de falar, agradecer o Samuel.
É, também. Samuel da Infinity, o Frank, né? Sim. Frank, porque sem essas pessoas, você especial, que você está ali à frente também ali, todo o pessoal da Infinity. E cara, agora a Pamela, que nós não sabíamos que ela era bombeira. Pamela é bombeira, mais um rapaz, título. Rapaz! O Zé Henrique. É uma profissão, né? O Zé Henrique, isso? Aqui que ele chama de cientista político. E agora a Pamela agora é também apagador de fogo. Eu tô mais essa agora também, pra Pamela. A Gabriela, do meio ambiente, né? Sim, é. Esse contrato com a empresa Infinity é do meio ambiente, a Gabriela. Puxa, entendeu? Aí, então. Para prevenção de incêndio, você entendeu? E Sertãozinho, na região, aqui, eu acho que no geral, Sertãozinho é o único que tem caminhão-pipa para combater incêndio. Olha, eu não a conheço pessoalmente, mas eu acredito que a gente ouviu muito falar. Ela é muito competente, a Gabriela, no trabalho que vem desenvolvendo aí no meio ambiente. Tem um vídeo que eu estou entrando em entrei em contato no dia com a Elisângela, você entendeu? Que é da Defesa Civil, um abraço, porque todos os contatos, foco, onde tinha, onde a gente chegava no rádio, a gente ligava pelo celular, pelo WhatsApp, que era contato de rádio, a gente ia, acompanhava. Então, gente, agradecer em nome dela, todo o efetivo. A guarda municipal deve ter feito um papel. Todo o efetivo da guarda, todo mundo, você entendeu? Todos, que é muita gente envolvida, todas as usinas da região, os empresários, preocupou, assistência social que foi no local, o próprio prefeito, você entendeu? Acompanhou caso a caso. Foi, acompanhou com a Defesa Civil, onde tinha casa, ele estava junto acompanhando, não estava parado, não estava dormindo em casa. E lamentar quem votou contra, né? Na verdade. Não é a Câmara, a né? É um ou outro vereador. Eu acho assim, ó. A população não tá pode, aí. Esse a tipo de coisa. A população está aí, eu acho que eu não vou julgar e nem prejulgar, porque, né? Às vezes fala, talvez um caminhão não teria fazido a diferença. Não sei, porque precisamos de caminhão de água potável, igual o cara me cobrou. E esse caminhão, se talvez tivesse aí, poderia não ter tido essa cobrança. Não, tá certo, gente. Porque faltou água. 54 minutos, também somos escravos do tempo. O Sandrinho, hoje deixar claro que o Sandrinho não está aqui, hoje não veio aqui. Ele é candidato a vereador pelo PSD. Ele não veio aqui, ele veio me prestar esclarecimento solicitado para o nosso amigo José Henrique, mas ele vai estar aqui conosco para falar sobre a candidatura do Sandrinho. Obrigado, Sandrinho. Wilson, obrigado, eu agradeço. Quero também agradecer também o Vilmar da Gascão, que colocou um caminhão também, você entendeu? Que atrás da empresa, com foco na prainha, né, o motorista e um ajudante, a gente foi lá e eles acompanhou a gente lá e ajudou e muito também. Então, abraços a todos, fiquem todos com Deus. Pessoal, nunca desiste do seu sonho. Procura fazer sempre o bem. Se você me procurar no meu passado, você não vai me achar, porque o meu passado ficou para trás. Beijo para todos. Rapaz, se ele faz para mim, eu caso com ele, ué. Ué, tá doido. Que frase bonita, meu amigo. Eu cheguei. Rapaz do céu, agora entendi porque a Pama foi até subir isso no caminhão. Cheguei a arrepiar aqui. Ó, eu tô arrepiei todinho, Vitinho. Eu pensei que ele ia falar. Não desista do seu sonho. Você viu, se você não achar numa padaria, vai em outra. Você é mais simples, né? Parabéns, não desista nunca do seu sonho. Olha, se não achar numa padaria, vai outra. A Pâmela lá deve estar daquele jeito. Então no começo tava frio, agora arrepiou, então ficou bom. Acho bom você nem sair em casa hoje, porque acho suas horas vai perder. Acho bom você arrumar um bico pra você fazer aí. Porque... Não me procure no meu passado. Obrigado, Sandrei. Olha. Parabéns, viu? Parabéns pelo trabalho. Samuel, Frank da Infinity, o Vilmar da Gascão, enfim, toda deixa, a galera. Deixa eu te pedir um negócio, quando você vier, já que você mexe com bastante água, se tiver a possibilidade de você trazer uma garrafinha d'água para mim, eu vou ficar eternamente grato, porque eu acho que era o Zé Henrique que cobrava água aqui. Olha aqui para você ver, ó. Aí, tá feio, né? Mas ele gravou essa fala. Tô igual o deserto do Ceará aqui, ó. Obrigado, Sandro. Então fica aí o agradecimento a todos e se precisar, a gente está à disposição aqui para fazer o melhor.